Queria convidar você que abrisse comigo sua Bíblia. Está ali Mateus capítulo 3. Nós vamos ler a partir do verso 7 até o verso de número 12. Mateus capítulo 3, do verso 7 ao verso de número 12. Eu vou ler, você acompanha aí comigo na sua Bíblia. Diz assim: Vendo ele, porém, que muitos fariseus e saduceus vinham ao batismo, disse-lhes: Raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Produzi, pois, frutos dignos de arrependimento, e não comeceis a dizer entre vós mesmos: Temos por pai Abraão, porque eu vos afirmo que destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. Já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A sua pá ele a tem na mão e limpará completamente a sua eira, recolherá o seu trigo no celeiro, mas queimará a palha em fogo inextinguível. Queridos, nós estamos falando ao longo desse mês de novembro sobre o tema O Destino dos Inúteis. Pastor Maicon fez então o primeiro sermão a esse respeito, falando exatamente sobre o mesmo tema que nós vamos trabalhar aqui nessa noite. Por isso eu coloquei parte 2, porque ele falou sobre entre o celeiro e a fogueira, com base na parábola do joio e do trigo, que trazem esses dois destinos para os inúteis. Esses dois lugares, aliás, para os inúteis não, né? Um para os úteis e o outro para os inúteis, né? Um desses locais é reservado, é preparado para aqueles que servem ao Senhor e à luz de Deus são justificados. O outro é destinado àqueles que permanecem na injustiça e na impiedade. Um outro texto que fala de uma maneira diferente, mas a respeito desses dois destinos também, é esse que nós acabamos de ler e sobre o qual nós vamos meditar. Na semana passada, eu falei sobre uma outra figura usada pelas Escrituras com base no Salmo 1, que os ímpios ou os inúteis são como palha que o vento leva, em uma comparação do justo como sendo uma árvore frondosa que vive ao caminho, ao passar à beira das águas que pertencem ao Senhor. Bem, vamos então olhar um pouquinho para o texto dessa noite. Você deve ter conhecimento a respeito de João Batista. João Batista, aquele que veio preceder a Cristo e é chamado da voz que clama no meio do deserto, ele que é o precursor, o profeta do Novo Testamento que vai anunciar a chegada do Messias, do Salvador. João Batista cumpria então o seu ministério no deserto, pregando um batismo de arrependimento. Ele falava a respeito da necessidade de que os seus ouvintes se arrependessem dos seus pecados, fossem batizados e então seguissem a Deus em uma vida fiel, em uma vida reta, em uma vida justa. E em um desses dias em que ele estava cumprindo o seu ministério, ele percebe que havia ali pessoas de dois grupos. O texto no verso 7 que nós lemos diz assim: Vendo ele, porém, que muitos fariseus e saduceus vinham ao batismo, disse-lhes: Raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Ele percebeu que membros de duas seitas judaicas estavam presentes ali, o ouvindo pregar, o ouvindo ensinar. Da mesma forma como hoje, isso é uma associação que nós podemos fazer, temos batistas,
presbiterianos, assembleianos, várias denominações. Naquele período o judaísmo não era diferente. Ele havia também os seus grupos com algumas diferenças interpretativas das Escrituras, algumas doutrinas distintas, algumas compreensões divergentes acerca de temas. E nós vemos ao longo da narrativa do Novo Testamento a presença constante ali dos fariseus, que são um desses grupos, dos saduceus, que são um outro grupo, os escribas ou essênios, os zelotes. Nós tínhamos ali vários grupos distintos. E esse texto nos fala sobre dois: fariseus, que você conhece aí bem essa palavrinha, muitas vezes usada até pejorativamente, para falar de pessoas muito legalistas. A gente chama de fariseu os hipócritas, mas eles eram um grupo muito temente ao Senhor, mas um grupo que levava a lei, a Torá, rigorosamente ao pé da letra, inclusive criando novas regras que ajudassem no cumprimento da lei. Então, era conhecido naquele tempo uma Torá oral, além dos 5 primeiros livros que foram revelados por Deus a Moisés, de Gênesis a Deuteronômio. E aí nós temos também uma tradição oral que partia dos fariseus, onde eles ensinavam ritos de lavagem de mãos, de pés, regras quanto a comidas, uma série de questões que complementava aquilo que estava nas Escrituras. Por isso que muitas vezes Jesus os ataca rudemente, porque eles eram extremamente legalistas e perseguiam Jesus, perseguiam os seguidores de Jesus por conta de coisas que não estavam nas Escrituras, mas que eles insistiam em guardar. Um outro grupo que estava presente ali ouvindo João Batista pregar eram os saduceus. Os saduceus, eles diferenciavam-se dos fariseus porque eram um grupo da aristocracia, era um grupo de pessoas ricas, poderosas da sociedade judaica e que faziam uma interpretação muito racionalista das Escrituras. Tanto que eles não acreditavam em vida depois da morte, eles não acreditavam na ressurreição dos mortos, eles não acreditavam em anjos, uma série de coisas. Eles eram muito racionalistas. E esses dois grupos estavam ali presentes, ouvindo João Batista pregar. E ele então olha para aqueles dois movimentos que estavam ali e começa a lançar algumas palavras duras, questionando qual seria o motivo deles estarem ali. Se eles estavam ouvindo o seu sermão simplesmente porque eles desejavam mesmo se arrepender, porque eles desejavam mesmo serem batizados, porque eles desejavam mesmo viver uma vida fiel ao Senhor, ou se eles estavam ali simplesmente para avaliar, para julgar, para atacar pedras, ou mesmo o que os essênios, aliás, os saduceus estariam fazendo ali, ouvindo João Batista pregar sobre juízo e arrependimento, sendo que eles nem criam na vida após a morte. Então, ele levanta um questionamento e ataca aqueles homens dizendo: olha, raça de víboras, cobras, por que vocês estão aqui? Quem trouxe vocês aqui? Quem induziu vocês a fugirem da ira vindoura? Aqui falando claramente a respeito do juízo de Deus sobre a humanidade no fim dos tempos. E aí, ele prossegue dizendo, no verso de número 8, produzi, pois, frutos dignos de arrependimento. Ele olha para aquele grupo e diz: se de fato a intenção de vocês é servir ao Senhor, se vocês vieram aqui justamente para ouvir uma palavra do profeta que abre o caminho ao Salvador, vocês precisam se arrepender. Essa é uma exigência necessária, inescapável para todos.
o arrependimento. Arrependimento que é tema central desse capítulo 3 de Mateus. Ele não aparece apenas nesse verso, quando João Batista diz àqueles grupos: vocês precisam produzir frutos dignos de arrependimento, mas ele aparece um pouco antes, no verso 2, quando o texto diz: arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. O tema da pregação de João Batista, o tema central do seu ensino, do seu ministério, da sua vida ali no meio do deserto, era o arrependimento. E no versículo 11, isso fica mais claro ainda na parte A, quando João Batista diz: eu vos batizo com água para arrependimento. Arrependimento é tema central. É algo que nós precisamos buscar se queremos ser agradáveis e aceitáveis ao Senhor. Se o nosso tema é fortalecendo raízes e produzindo frutos, um dos frutos aos quais somos convidados a produzir aqui por João Batista é frutos dignos de arrependimento. Nós somos chamados não por um homem, não por um maluco que vivia no meio do deserto e se vestia com peles de carneiros e que comia uma dieta muito esquisita de gafanhotos e mel silvestre. Nós somos chamados pelo Senhor a uma vida de arrependimento. Se você olha para o conceito hebraico ou o conceito judaico de arrependimento, que é aqui o contexto daqueles homens judeus, arrependimento tem a ver com voltar atrás. Literalmente significa conversão, mudar de direção, mudar de caminho. É como se você estivesse numa jornada e de repente você percebe que aquela jornada está te levando para um lugar onde você não gostaria de chegar e você dá meia volta e retorna. Esse é o conceito veterotestamentário de arrependimento. No Novo Testamento, o contexto grego, então, de arrependimento é metanoia, ou mudança de mente. A ideia transmitida por essa palavra é de que tínhamos uma forma de pensar, tínhamos uma maneira de pensar, e essa forma de pensar é incorreta e, portanto, precisa ser completamente, radicalmente transformada. Esses dois conceitos, apesar de pequenas diferenças, falam da mesma coisa: arrependimento. Mudança de caminho, mudança de mente. E é isso que João Batista está nos ensinando e nos chamando a fazer. Ele olha para aqueles homens e diz: produzam frutos dignos de arrependimento. Agora há pouco, ao longo da nossa liturgia, foi lido um texto de Isaías, e nós tivemos a oportunidade de tirar algum tempo para confessarmos diante do Senhor os nossos pecados. E muita gente às vezes se questiona: por que todo domingo nós precisamos pedir perdão ao Senhor pelos nossos pecados no nosso culto? Na realidade, não é todo domingo, é todo dia. O arrependimento é algo constante, é algo que faz parte do dia a dia, da vida cotidiana do cristão, porque todo dia nós encontramos diversas, criativas, perspicazes maneiras de falharmos contra o Senhor. Nós somos especialistas em acharmos meios de ofender o nosso Deus. Nós somos os mais hábeis na hora de encontrar formas de atentar contra o nosso Senhor, contra a lei de Deus. Todos os dias nós encontramos formas, maneiras diferentes de pecar. E por isso, todos os dias, nós precisamos nos dobrar diante do Senhor em arrependimento profundo, sincero, convertendo os nossos corações contra as nossas falhas e erros.
Essa é a tarefa da vida cristã. Essa é a capacidade que nós precisamos ter de examinarmos a nós mesmos, de olharmos o nosso interior, de olharmos a nossa conduta e de enxergarmos as nossas falhas e de colocarmos isso diante do Senhor em confissão e em verdadeiro arrependimento. Bem, João diz para eles: produzam frutos de arrependimento. Mas ele prossegue, ele se adianta, ele percebe aquilo que aqueles homens poderiam pensar, porque era um discurso muito comum entre eles. E ele diz: não comecem a dizer entre vós, temos por pai Abraão, porque eu vos afirmo que dessas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. João conhece muito bem aqueles seus ouvintes. Ele conhece muito bem o discurso, a teologia dos fariseus, dos saduceus. Ele conhece os argumentos, as desculpas. Eles sabem que os fariseus e os saduceus se escoram na sua descendência abraâmica e que eles se orgulhavam muito da sua pureza étnica. Eles falavam dos outros povos que eram gentios. Eles falavam com orgulho: nós somos judeus, nós somos o povo eleito, escolhido de Deus, nós somos aquele povo que Deus chamou para ser sua propriedade exclusiva, sacerdócio real. Nós temos sangue de Abraão correndo nas nossas veias. Nós não somos como os samaritanos, que é um povo misturado, gente mista, que casou lá com os babilônicos, que casou com os assírios, que virou uma bagunça. Não, nós somos puros. Eles se orgulhavam disso. E João Batista, sabendo dessa forma de pensar, já fala para eles: não adianta, isso aí não é desculpa. Isso aí não me convence, isso não convence o Senhor, porque ele estava no meio do deserto e o deserto em Israel é um terreno pedregoso, tem muitas pedrinhas. Ele olha, aponta e mostra aquelas pedras e diz: dessas pedras aqui, Deus pode fazer nascer filhos para Abraão. Abraão era esposo de uma mulher estéril, ela não podia ter filhos. E ainda assim Deus foi lá e colocou um filho no ventre daquela mulher. Para Deus gerar filhos a Abraão, nada custa. Ele é poderoso. Ele fez e ele poderia fazer até mesmo a partir daquelas pedras que estavam ali no deserto. Não era vantagem nenhuma para aqueles homens serem filhos de Abraão. Isso fica muito claro quando nós olhamos, e eu queria te convidar a abrir comigo lá em Romanos, capítulo 9, dos versos 2 ao 8, quando o apóstolo Paulo, ele vai fazer uma descrição a respeito do mesmo assunto que João está tratando aqui nesse verso. Paulo diz lá em Romanos, capítulo 9, a partir do verso 2, vamos até o verso 8, ele diz assim: tenho grande tristeza e incessante dor no coração, porque eu mesmo desejaria ser anátema, separado de Cristo, por amor de meus irmãos, meus compatriotas, segundo a carne. São israelitas, pertencem-lhe a adoção, também a glória, as alianças, a legislação, o culto e as promessas. Deles são os patriarcas e também deles descende o Cristo, segundo a carne, o qual é sobre todos, Deus bendito para todo sempre. Amém. E não pensemos que a palavra de Deus haja falhado. E aqui vem o grande momento desse texto. Porque nem todos os de Israel são, de fato, israelitas.
Nem por serem descendentes de Abraão, são todos seus filhos. Mas em Isaque será chamada a tua descendência. Isto é, estes filhos de Deus não são propriamente os da carne, mas devem ser considerados como descendência os filhos da promessa. Paulo diz claramente: nem todo que é descendente de Abraão é filho de Abraão. Nem todo que nasceu de uma família que descende da linhagem de Abraão, de Isaque, de Jacó, são de fato descendentes de Deus. Aqueles homens se apegavam a essa segurança de nacionalidade. É uma segurança muito frágil. João Batista está dizendo: vocês também precisam de arrependimento. Não importa se são filhos de Abraão, netos de Abraão, bisnetos de Abraão. Não importa se são fariseus, saduceus, não importa se vocês são da mais alta elite de Israel. Todos vocês precisam se arrepender dos seus pecados. E hoje, de forma similar, nós temos muitos filhos de crente que acham que por serem filhos de crente são povo de Deus. Muita gente que, não, eu sou presbiteriano desde o meu nascimento, fui batizado na igreja quando ainda era um bebê, fui criado na UCP, fiz minha profissão de fé assim que pude, perante a igreja do Senhor, estou aí, fiz parte da UPA, e acredita que isso é suficiente para garantir a sua salvação? Que esses ritos, que esses processos, que essa descendência na aliança é suficiente para que ele seja um bom cristão? Cai no mesmo erro dos fariseus os que pensam dessa forma. Só é verdadeiro crente, só é verdadeiro cristão, só é verdadeiro filho de Deus aqueles que se arrependerem dos seus pecados, que os confessarem perante o Senhor, que se condoerem das suas falhas, que chorarem perante o Senhor com tristeza por seus pecados e se propuserem a viver uma vida reta, uma vida santa diante de Deus. Bem, João continua dizendo a eles: já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Chegamos no fogo. Aqui, o discurso de João começa a esquentar, literalmente. Começa a tacar lenha na fogueira. E olhar para aqueles homens e dizer: o machado de Deus já está na raiz das árvores. Aquelas árvores que não produzirem bons frutos. E aí nós podemos nos perguntar: que tipo de fruto? Nós poderíamos pensar, por exemplo, em Colossenses, capítulo 1, versículo 10, quando o apóstolo Paulo diz aos Colossenses: a fim de viverdes de modo digno do Senhor, para o seu inteiro agrado, frutificando em toda boa obra e crescendo no pleno conhecimento de Deus. Poderíamos pensar em dar frutos de boas obras. Poderíamos olhar para Filipenses, capítulo 1, versículo 11, quando o apóstolo diz: cheios do fruto de justiça, o qual é mediante Jesus Cristo para a glória e louvor de Deus. Frutos de boas obras, fruto de justiça. Ou podemos olhar para Efésios 5:9, quando a palavra nos diz: porque o fruto da luz consiste em toda bondade, justiça e verdade. Poderíamos olhar para Gálatas 5, 22 e 23, mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade,
fidelidade, mansidão e domínio próprio. Mas o principal fruto do qual João está dizendo aqui é aquele que já havia dito no verso de número 8: frutos de arrependimento. Esse é o principal, é o primeiro fruto que nós precisamos produzir se quisermos nos livrar do machado de Deus que está posto sob a raiz das árvores. Ele mostra àqueles homens uma situação iminente, uma situação que está próxima, que está chegando. Arrependei-vos, pois o reino de Deus está próximo. O machado, ele já está posto à raiz das árvores. Todo aquele que não produzir bom fruto será cortado e lançado fora ao fogo. Falta apenas o golpe. O machado já está lá. O juízo de Deus está prestes a se manifestar contra toda a inutilidade, contra todo aquele que não produz bons frutos. O destino dos inúteis é o fogo. E não é qualquer fogo. É um fogo que, mais para frente, no verso 12, João vai chamar de inextinguível. Ele está falando, meus irmãos, do inferno. Esse é o destino dos inúteis. Esse é o destino daqueles que insistem em serem improdutivos. É o destino daqueles que não cuidam das raízes, que não fortalecem suas raízes e, portanto, são improdutivos, são inférteis, são incapazes de gerar fruto de arrependimento, são incapazes de produzir frutos de justiça, são incapazes de produzir como frutos a boa obra, ou fruto do Espírito, ou qualquer fruto desse que a palavra nos instrui. São mortos. São como aquela figueira a quem Jesus disse: jamais produza você outra vez. E ela simplesmente secou e morreu. O destino dos inúteis é a fogueira. João prossegue dizendo: eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Aqui João, o precursor, o preparador do caminho, ele profetiza a chegada de Jesus, a manifestação de Jesus. Hoje vocês estão aqui me ouvindo, eu estou falando de arrependimento, mas em breve, está chegando, se atentem, vem aquele que é maior do que eu, é mais poderoso do que eu, ao ponto de que as suas sandálias sujas de terra, eu não sou digno sequer de pegar e carregar, tamanha a sua glória, tamanho o seu poder, tamanha a sua autoridade. Ele exalta Jesus como Senhor, como poderoso, como digno, como em uma posição de destaque. João se enxerga apenas como um arauto, como aquele que anuncia. João jamais se viu com orgulho como alguém importante. Ele está sempre apontando para Cristo, e não é à toa que ele é aquele que vai apontar literalmente para Jesus e dizer: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Seu batismo, o batismo de João, é um batismo natural, simbólico, sacramental. Porém, o batismo de Cristo é especial. O batismo de Jesus é espiritual, como nós vamos ver no verso seguinte. Ele diz: ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. João mostra para nós aqui 3 tipos de batismo distintos. O primeiro, batismo para arrependimento, com água. O batismo que era uma prática ali do judaísmo,
um batismo que foi revisto por Jesus no dia que ele adentrou aquelas águas e que nós praticamos ainda hoje nas nossas igrejas como um sacramento, uma ordenança do Senhor Jesus, batismo com água. Mas João também fala do batismo com o Espírito Santo e fala do batismo com fogo. Bem, aqui há uma enorme confusão com relação a esse verso e há muitas divergências com relação ao entendimento desses batismos com o Espírito Santo e batismo com fogo. É conhecido entre os teólogos o grande debate que havia entre dois gigantes, John Stott e Martin Lloyd-Jones, que eram dois grandes pastores, grandes pregadores britânicos, lá do Reino Unido, que debatiam entre si com relação ao significado desse batismo com o Espírito Santo. John Stott defendendo a ideia de que batismo com o Espírito Santo é sinônimo do novo nascimento, da regeneração, que é um ato que acontece quando nós nascemos de novo a partir do Espírito Santo de Deus. E Lloyd-Jones tendo uma compreensão diferente de que o batismo com o Espírito Santo seria uma etapa seguinte, um processo posterior, uma segunda bênção que viria na vida dos cristãos que buscassem. Como protestantes históricos, como presbiterianos, chamados de tradicionais que nós somos alinhados à interpretação de John Stott, que crê que o batismo é o novo nascimento, é o nascer de novo. Meu objetivo aqui não é fazer um estudo exaustivo a respeito do tema, mas é apenas te dar uma breve compreensão do que nós entendemos como sendo batismo com o Espírito Santo. Já os pentecostais creem que o batismo com o Espírito Santo é uma etapa posterior, recebida para aqueles que buscam para uma parte da igreja do Senhor e não algo aplicado a todos. Nós, reformados, temos a visão de que batismo com Espírito Santo ou no Espírito Santo é um ato que ocorre quando nascemos de novo pela graça de Deus. Bem, agora é preciso a gente compreender então esse terceiro batismo que João fala aqui, que é o batismo com fogo. E aí também há uma confusão com relação a isso, porque muitos vão ler esse texto e entender que batismo com o Espírito Santo e com fogo estão caminhando juntos e são a mesma coisa ou são duas faces de uma mesma moeda. E tem aqueles como eu, e eu explico as minhas razões para os irmãos, que creem que o batismo com fogo está associado à condenação. Por que eu digo que está associado à condenação? Porque o contexto nos dá a entender isso de forma muito simples. Se você olha o que João está dizendo a respeito de fogo, o tempo inteiro, fogo, nas palavras de João, representa juízo, condenação. Por que nesse verso teria um significado diferente? Então, veja, por exemplo, quando ele diz no verso de número 10, ele diz: já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Ele deu a nós aqui já o sentido que ele tem para fogo nesse texto. Ele já apresentou aos seus ouvintes o que ele quer dizer com fogo: juízo, condenação. Quando ele passa então a falar que Jesus é aquele que vem para batizar com o Espírito Santo e batizar com fogo, ele está dizendo: Jesus é aquele que salva e aquele que condena. Jesus é aquele que tem poder para salvar os seus e para condenar aqueles que não lhe pertencem. Isso fica mais claro para nós ainda no verso seguinte, que é o verso de número 12.
que aí eu acho que fecha a questão e não deixa margem para dúvida. Ele diz no verso 12: a sua pá ele tem na mão, e limpará completamente a sua eira. Recolherá o seu trigo no celeiro, mas queimará a palha com fogo inextinguível. Parece bastante claro para nós então o que João está nos dizendo. Nós podemos fazer uma clara associação aqui entre batismo com o Espírito Santo, trigo no celeiro e o escape da ira vindoura. São 3 afirmações para falar da mesma coisa: batismo com o Espírito Santo, guardar o trigo no celeiro e serem livres da ira vindoura. Por outro lado, a gente pode fazer a mesma associação entre batismo com fogo, palha no fogo e estar presente, participando da ira vindoura. Quando João diz, ele tem a pá na mão, Jesus, ele está falando de Jesus, ele tem a pá na mão, ele vai juntar o trigo, guardar no celeiro, vai juntar a palha e tacar no fogo. Ele está mostrando justamente o tema da nossa pregação essa noite. O destino dos úteis, o celeiro. O destino dos inúteis, a fogueira. O destino daqueles que lhe pertencem, serem guardados no celeiro de Deus e protegidos. O destino dos inúteis, serem queimados, serem destruídos. A figura é muito clara para nós, ainda quando ele usa, dizendo que aqueles que são seus, aqueles que forem batizados com o seu Espírito Santo, esses são trigo. Trigo, um grão útil, um grão que serve como fonte de alimento para fazer bolo, pão, uma série de outros produtos alimentícios. A palha só serve para queimar. Úteis são guardados, os inúteis são queimados, lançados ao fogo. Bem, a questão, em resumo, é que não existe um caminho do meio. Não existe um lugar intermediário, como alguns acreditam. Não existe um purgatório para onde você pode ir e ter uma segunda chance, onde você vai ali pagar os seus pecados, vai contar com a ajudinha dos seus parentes que vão acender uma vela, vão fazer uma missa do 7º dia. Não tem jeito. O destino ou é o celeiro de Deus onde você está protegido e guardado, ou o destino é o fogo inextinguível. Não tem um caminho do meio, não tem um caminho alternativo. Ou é ser, como nós vimos no Salmo 1, semana passada, uma árvore plantada junto à corrente de águas, cujas folhas não murcham e que dá o seu fruto no tempo certo, ou é ser palha que é levada pelo vento. Só tem 2 caminhos, só tem 2 alternativas. E aí, para a gente encerrar, eu quero trazer algumas aplicações e peço a você que preste bastante atenção nesses 4 pontos. Primeiro, arrependimento é algo necessário a todo cristão. O tema central desse texto, arrependimento. João prega um batismo de arrependimento. João pede àqueles homens que produzam frutos de arrependimento. João ensina a respeito da necessidade de que se arrependa. Bem, aquele povo era judeu, era povo de Deus, nasceu lá em Israel, mas eles dependiam de arrependimento. Nós também precisamos, nós também dependemos de nos arrependermos dos nossos pecados diariamente, constantemente.
Não se acostume com o pecado. Não se acostume com a sua maldade, com a sua impiedade. Não se acostume com os seus erros, com as suas falhas. Não diga, eu sou assim. Não diga, a graça vai cobrir isso aí no dia do juízo. Não, uma vez salvo, salvo para sempre. Não se iluda com essas afirmações. Arrependimento é necessário. Primeira aplicação, então, arrependimento é algo necessário a todo cristão. Uma segunda lição para nós: pertencer a uma família cristã não é suficiente para nos fazer cristãos. Ser filho de Abraão não te faz filho de Abraão. Ser filho de presbítero não te faz um crente. Ser filho de diácono não te faz crente. Ser filho de cristão não te faz um cristãozinho. Ser marido de uma esposa fiel ao Senhor não te salva. Ser esposa de um marido temente a Deus não te salva. Ser pai ou mãe de bons filhos crentes não nos faz crentes. Ser membro arrolado da Sexta Igreja Presbiteriana de Governador Valadares não te faz um cristão. Você precisa temer ao Senhor. Você precisa se arrepender constantemente dos seus pecados. Você precisa viver uma vida reta perante o Senhor. Terceira lição: o juízo de Deus é severo e iminente contra os inúteis. O machado está posto à raiz das árvores. O machado está posto, só falta o golpe. O golpe final será dado em breve. E quarta lição: os que estiverem guardados no celeiro estarão protegidos do fogo inextinguível. Aqueles que estiverem como trigo de Deus, ajuntado no celeiro, guardado pela boa mão do Senhor, protegido, não precisa temer o fogo que há de arder, porque o Senhor cuida de nós, o Senhor nos preserva, o Senhor ama os seus filhos e tem batalhado, insistido no nosso coração contra o nosso pecado. Nós precisamos buscar uma vida reta, uma vida de arrependimento, uma vida digna, mas nós podemos confiar em Deus, que nos livra da sua ira e do juízo que há de vir sobre os inúteis. Busque ser alguém produtivo, busque ser alguém útil, busque ser alguém que produza muitos frutos de justiça, frutos de arrependimento, frutos de boas obras, o fruto do Espírito, todos os frutos quanto a palavra do Senhor nos estimula a produzir. Seja um produtor, seja uma árvore frutífera, uma árvore que dê muito fruto, porque o Senhor se alegrará na sua fruticidade, o Senhor se alegrará na sua produtividade, na sua fertilidade. Já os inúteis serão queimados com fogo inextinguível. Vamos orar nesse momento? Logo em seguida, nós vamos cantar mais uma canção, encerrando o nosso culto, e você pode tomar o nosso cafezinho lá embaixo, chazinho, bater um papo, não vá embora correndo, fique aqui para você conhecer melhor seus irmãos. Feche seus olhos, vamos falar com o Senhor. Pai, graças te damos por essa noite, pela Tua Palavra, pela oportunidade que tivemos de, mais uma vez, sermos alertados pelo Senhor. O Senhor nos fala de dois caminhos, de dois destinos. O Senhor nos mostra que não há meio termo, não há negociação. Portanto, nos ajude, Senhor, a nos mantermos sempre fiéis a Ti, tementes ao Senhor,
nos ajude a produzirmos muitos frutos de arrependimento, frutos compatíveis, ó Deus, com a dignidade do Senhor, um Deus que é perfeito, que é santo, que é justo, que é bom, que ao olharmos para Ti, que ao Te conhecermos mais, sejamos inspirados pela Tua beleza, pela Tua santidade, a vivermos retamente, que o nosso coração se contrite, pese diante das nossas falhas e diante dos nossos pecados, que o Senhor nos ajude a Te amar ao ponto de fugirmos da maldade que insiste contra nós. Que nós sejamos o povo do Senhor, não apenas porque nascemos na igreja, mas porque de fato nascemos da água e do Espírito. Porque nascemos de novo, porque fomos batizados com o Teu Espírito Santo e jamais experimentaremos o batismo com fogo que há de cair sobre os injustos, sobre os ímpios, porque o Senhor nos preservará dele. Muito obrigado por isso, Senhor, pelo Teu cuidado, pelo Teu amor, pela Tua bondade. Que nessa noite o Senhor nos guie, nos leve em paz aos nossos lares, nos dê uma semana abençoada, que o nosso pastor e a sua família, Gisele, Elisa, possam voltar em paz e segurança ao conforto do seu lar e à nossa igreja. Que o Senhor os traga, os abençoe no nome de Jesus e que o Teu povo receba a graça abundante do Deus Pai, o amor do nosso Senhor Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo de Deus que repousam sobre as nossas vidas hoje e para sempre. Amém. Deus abençoe a todos no nome de Jesus.